24º Prêmio Minas Desempenho Empresarial. Me encontro aqui na Associação Médica e é uma sede brilhante, bacana, até por sinal, e com o Carlos Alberto mais uma vez. É gente que faz e acontece, que literalmente passa por aqui. Estou errado, Carlos? Não, você está correto. Essa premiação é uma premiação eminentemente técnica. Ela deriva de um estudo chamado Ranking de Empresas Mineiras, que analisa aí mais de 2 mil balanços de empresas sediadas em Minas Gerais. E a gente apura aquelas que tiveram maior e melhor desempenho no ano. Em diversas anterior. Categorias. São todas as categorias econômicas. Dessas 2 mil empresas, esse ano classificaram 548. E o resultado desse estudo é publicado numa edição especial, também impressa de Mercado Comum. Revista Mercado Comum, que é a sua empresa. Mercado Comum, e que constitui, inclusive, um arquivo, um documento extremamente significativo para compreender, inclusive, a realidade da economia de Minas Gerais. Esse estudo, por exemplo, ele contempla os resultados de empresas que significam cerca de 70% do PIB, Produto Interno Público de Minas Gerais. Então ele tem uma expressividade muito grande. E esse ano tem uma característica muito especial, que a ArcelorMittal, né, que é uma empresa centenária, ela conquista o prêmio de empresa destaque do ano na qualidade também de maior empresa de Minas, né? Ela obteve a maior receita líquida operacional, o maior líquido, o maior EBITDA, e vai por aí afora. E uma empresa que tem 100 anos, o que significa dizer o seguinte: crises, sucessos, essas empresas, mesmo com alternância de administração, se mantêm os seus objetivos, os seus princípios, elas sobrevivem. Então, aqui hoje é o momento que eu digo o seguinte: é a entrega do Oscar da economia de Minas Gerais. Parabéns para você. Você é um lutador e também uma grande vitrine de quem faz e acontece, como eu pontuei aqui. Forte abraço. Mas evidentemente, com seu apoio, né, Paulo? A gente sempre fez essa parceria, você sempre esteve presente, e que não depender da gente, Mercado Comum e meu pessoal, nós estaremos juntos. Estamos juntos. É isso aí. Obrigado, querido. Abração. Parabéns aí, parabéns. Tá. Modesto Araújo, o tema hoje passa por quem faz e acontece, passa por aqui. Eu acho que quem passa mais tem que passar pela Araújo, né? Com Aliás, certeza. Não tem como não passar, não é verdade? Passar. É verdade. Araújo é um ícone de sucesso e cada vez mais colocando o cliente no centro das decisões, né? E criando serviço. Né? O mais recente foi a criação do Araújo em Casa, onde você pode prestar a domicílio todos os serviços de testes rápidos, controle de glicose, colesterol, tabagismo, né? E isso aí é uma novidade que estamos lançando agora, tá fresquinho. Esse é o Zap ou não? Esse é o Saúde em Casa. Saúde em dia, saúde em casa. Em dia. E temos também agora o Zap atuante, né? Sim, que foi a primeira empresa na área de farmácia a lançar você poder fazer seus pedidos através do Zap, né? Então, isso também é uma novidade, tem 15 dias que saiu e nós estamos sempre nessa aí de facilitar a vida do cliente, sempre trabalhando com a nossa missão de encantar e satisfazer as necessidades do cliente. Né? E quando um cliente precisa de um medicamento
que não tem Barbacena, por exemplo, nós temos que nos virar e colocar lá para ele. Né? Como também nós temos a área de medicamentos especiais. São medicamentos de hormônio para crescimento e para oncológicos, todos esses tipos de produtos especiais, onde que também a gente vai atrás, busca e resolve o problema do cliente. Que conselho você daria hoje para quem está começando a vida hoje empresarial? Eu acho que... Tem receita? Não, a receita tem, não tem. Na verdade, isso aí você aprende apanhando, você aprende com a vida. Né? Mas algumas coisas a gente já sabe. Como eu estava falando, você tem que trabalhar com os diferenciais. Né? Eu falo que são diferenciais competitivos sustentáveis. Parabéns para você. Obrigado. E para a sua equipe. Obrigado. Essa equipe maravilhosa. Maravilhosa. Hein? Aí. Tá aí, né? Mostra o diploma aí. Mostra. Camilo, nós estamos nessa premiação aqui, falar em ganhar prêmio é redundância. Fala um pouquinho mais aqui desse orgulho de fazer parte dessa equipe aqui, né? Dr. Hermes deixou um legado muito positivo na área de saúde, que realmente todos os funcionários e todos os acionistas e diretores da empresa levaram esse legado até hoje, né? E deram uma reviravolta na empresa nos últimos anos. A empresa, de 2010 até hoje, cresceu quase que 300%. A empresa faturava em 2010 cerca de 300 milhões, hoje fatura quase 2,5 bilhões. Agora, essa expansão, para muito além das gerais, ela teve todo um processamento de tecnologia, de conhecimento, de know-how e de reconhecimento também, né? Porque, diga de passagem aí, durante a pandemia, foi um exemplar, né? Em termos de referência, não? Nós saímos na frente, assim, no país todo com a questão do teste do Covid, né? Uhum. Nós fizemos mais de 3 milhões de testes de Covid. Uhum. Assim, nós, no país todo, não só aqui em Minas Gerais. Nós temos uma área do B2B, que capta exame em todo o Brasil e traz aqui para Vespasiano, onde é processado o exame. Então, isso assim, nós cooperamos exatamente muito com essa questão da saúde no Brasil durante esse período da pandemia. Além disso tudo, a empresa fez nos anos aí 2010 um planejamento que hoje está se realizando. Nós adquirimos mais de 20 empresas nesses últimos anos, mais de 1 bilhão de investimento em aquisições. Agora, no último ano, agora, nós estamos fazendo aí uma combinação de negócios com o Grupo Fleury em São Paulo, né? Então, assim, é mais um motivo... Concretizado já? Ainda não. Nós estamos, assim, na expectativa do CAD aprovar, né? Para a gente concretizar. Uhum. Mas já está assinado um termo de compromisso e se isso aí, o CAD aprovando, isso vai ser anunciado e vai ser concretizado. Isso vai transformar a empresa em mais uma nova etapa, né? De transformação. Hoje, além de Minas Gerais, nós estamos em quantos estados aí? Nós estamos em Rio de Janeiro, uhum, São Paulo, Goiânia, Santa Catarina e Espírito Santo. Parabéns para você, equipe. Hoje são quantos colaboradores? Hoje nós temos aqui no Pardini, são 7 mil colaboradores. Gente que faz e acontece. Gente que faz e acontece, levando saúde onde você estiver. Parabéns a todo o grupo aí. Muito obrigado aí. Que eu sinto muito orgulho de ter uma Pardini perto da minha casa. Começamos cedo. E um Pardini vizinho também, que é um projeto muito legal. Meu, né? Vizinho, seu Pardini. Vizinho Pardini. Exatamente. Que leva cultura também, cultura, as praças. Diversões, né? Na praça, né? E alegria para todos. Né? Okay. Continuamos. Parabéns. Juntos. Muito bem, obrigado aí pela ajuda também. Parabéns, querido. Tá bom? Tudo de bom. Obrigado. Tá, muito obrigado. Bianchini, tema aqui hoje é gente que faz e acontece, passa por aqui. Eu vou falar com todos aqui. Mas a CEMIG aí, literalmente, aí, mais uma vez, tendo um reconhecimento
da comunidade mesmo, porque esse prêmio do mercado comum é feito em cima de pesquisa e do que sinaliza que está também na cabeça dos mineiros. Né? É isso, é um ano muito importante. Pela performance, sobretudo. Pela performance. Os 70 anos da CEMIG acontece num momento muito bom para a empresa, com números muito consistentes, muito significativos. A gente encerrando um ano bastante desafiador. A CEMIG a caminho de um mercado livre total de energia. Em alguns anos, a CEMIG, como qualquer empresa de energia, vai ser uma empresa aberta, você vai poder escolher a energia de quem você compra. E a CEMIG está muito bem posicionada para isso, com seus números consistentes, com sua economia, sua tradição, sua marca muito forte, sua imagem muito forte junto aos mineiros. A gente acha que vai ser um momento importante para o setor energético brasileiro e para a CEMIG em particular. Parabéns para você. Obrigado. E toda a família CEMIG. Obrigado. Obrigado.